Os municípios vão receber projetos padronizados de arquitetura para a construção de unidades básicas de saúde. São projetos com indicações estruturais, elétricas e hidráulicas. O objetivo é concluir o mais rápido possível a construção dessas unidades e facilitar assim a vida dos usuários do Sistema Único de Saúde. Até o ano que vem, cerca de 10 mil unidades devem ser financiadas pelo Ministério da Saúde. Esses investimentos fazem parte do programa Mais Médicos do governo federal. De Brasília, Leandro Alarcon.